Salve galerinha do YouTube, vamos continuar aqui com o Python, nosso joguinho Riverhide, mostrando aqui as classes que a gente criou, as ilhas, os tiros, as pontes, vamos testar para ver como é que tá. Belezinha, apertando F2 começa o jogo, um aviãozinho atirando, o cenário passando aí, os painelzinhos das gasolina, etc. Belezinha? Vamos continuar, vamos fazer aqui uma função para controlar os inimigos. Criar uma variável aqui, chamar ela de hélice, ela vai fazer a animaçãozinha dos helicópteros, ficar trocando a imagem. Vai estar recebendo ela mesma invertida. Embaixo eu vou utilizar um laço for para poder estar gerenciando todos os objetos. Se caso for a imagem 3 ou a 5, vai mostrar aí os helicópteros em uma posição. Toda vez que a hélice for 1, se ela for 0, vai mostrar a imagem anterior. Vai ser a 4 e a 6. O nosso type vai estar recebendo 1 ou perdendo 1. Okay? Dessa forma vai ficar animando as hélices do helicóptero. Belezinha? Aqui se o jogo estiver valendo, né? E não tiver na introdução, a gente vai movimentar os nossos inimigos na vertical. Os inimigos vão estar ganhando o mover, fez a velocidade Y, vão estar se movendo aí no eixo vertical, e aqui a gente vai fazer para o eixo horizontal. Se os nossos inimigos forem de 2 até 9, e a posição Y dele for maior que 200, ele está bem pertinho do nosso avião, e se eles estiverem visíveis, a gente vai estar movimentando eles no eixo X. Maior que 2 é do 3 até o 8, né? Que é menor que 9. Então vão ser os navios e os helicópteros. Deixa eu colocar aqui já direto. Belezinha? Eles vão estar se movimentando aí de acordo com a direção, né? Eu vou colar já o código para os aviãozinhos. Se eles passarem da tela, forem maior que o comprimento da tela, eles vão nascer lá na posição 0. Se eles forem menores que 0, eles vão aparecer lá no comecinho da tela. Os aviões vão estar atravessando o cenário. É os objetos 9 e 10, né? O nosso aviãozinho para a esquerda e aviãozinho para a direita. Okay? Aqui a gente vai reposicionar os nossos inimigos. Criar uma variável aqui, nbox, 96 o tamanho dela. Vai ser tipo um padrãozinho para o tamanho dos nossos objetos, né? Se caso um terço deles passou do palco, eles vão nascer lá em cima. A posição Y vai ser igual a zero. E para ele não nascer na base, em cima da nossa base, né, onde está a ponte, eu vou colocar aqui. Se a posição Y dele for maior que a posição Y da base, ou menor que ela mais 400. Aí a visibilidade vai ser true, então o aviãozinho não vai aparecer. Caso não, vai ser falso e ele aparece. Vamos estar exibindo os nossos inimigos, enemy.show. Aqui em cima a gente vai colocar a data, né, dos inimigos, para quando você morrer eles voltar à posição onde eles estavam. Criar array com data enemy.append. E aqui embaixo no restart a gente vai estar reiniciando aí os objetos como padrão, né? O começo do jogo. Toda vez que você resetar posição X em 100, a Y a gente vai estar mandando lá para cima. Aqui vão ser as primeiras, vai ser um helicóptero, vai ser um navio e um posto de gasolina. Ok? Igualzinho o Riverhide original aí. Deixa eu adicionar as variáveis aqui. Data ilha, data enemy e a terra também, senão ele fica dando um aviso. Joia, joia. Agora a gente vai vir aqui no ler pos. Toda vez que ele for ler a posição, né, que ele acabou de morrer, a gente reposiciona tudo outra vez. O que foi guardado ali nos datas, a gente vai devolver para os nossos inimigos. A posição X, a Y, a altura, a largura, se ela está visível ou não. Deixa eu colar logo aqui. E qual é o tipo do inimigo, ok? Adicionar aqui as variáveis, nbox.
corrigir aqui a nbox. Vamos chamar aqui os nossos inimigos, né? A função dos inimigos. Esse enemy show aqui é para cá, né? É embaixo do laço for. Ok. Joia, joia. Aqui é se a intro for falsa, né? Se não tiver na introdução. Vamos fazer um teste para ver. Belezinha. Apertei F2. Está gerando aí nossos objetos aleatoriamente guardados ali pela data. Só que eles estão repetindo, né? A gente tem que gerar posições aleatórias para eles. E também eles estão nascendo na terra, né? No verde. Vamos corrigir isso com a função hitTestCore que a gente fez no tutorialzinho passado. Então vou aqui, sorteia os tipos de inimigos e o posto também, né? Vou criar uma coleção com o tipo dos inimigos, 4, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Vamos fazer um sorteio para esses 7 inimigos, que vier sorteado vai ser o tipo do inimigo. Se caso for 0 ou se for 1, a gente põe o tamanho do inimigo ali, né? 42 comprimento, 30 altura, que seria os navios, os helicópteros ali embaixo, os aviãozinhos que são um pouco menores, e o posto de gasolina. Belezinha, chocolate direto. Vamos fazer um teste. Aí os nossos objetos repetidos. Depois eles começam a ser gerados aleatoriamente. Ok? Bacaninha. Agora a gente vai testar a colisão para poder gerar a posição dos inimigos fora da Terra, né? Vamos utilizar o hitTestCore para isso. Vou criar uma variável chamada pos, começa com true. Enquanto ela for verdadeira, nós vamos estar gerando posições aleatórias. Vão ser 8 vezes 84, para poder caber uma linha de inimigos. Começando ali pelo 23, né? Para eles não nascer na parede ali. A gente vai fazer um teste de colisão com o hitTestCore. O inimigo mais a cor verde, né? Cor da terra. Se caso ele bateu ali na cor da terra, o pos vai continuar sendo true e ele vai ficar tentando gerar inimigos até sair um que não bata na terra, né? Que fique na água. Vamos mandar eles lá para cima depois que ele foi gerado, menos o nosso box, um terço dele, né? Para poder casar certinho. Sai um terço, volta um terço. Aqui em cima, a gente vai colar a nossa função hitTestBox, que a gente já viu no tutorialzinho passado, né? Vou explicar de novo, senão vai demorar mais ainda, né? E tem uma diferença agora, a gente precisa transformar o hexadecimal em RGB. São três pares de códigos. Nós vamos guardar esses três pares de códigos numa tupia, utilizando essa expressão aqui. Remover ali o 0x, que não vai valer. Beleza, o resto é tudo igual. Bom, agora se bateu, não nasce, né? Só vai nascer se ela não encostar na cor verde. Vizinha? Ah, arranquei o de 23 aqui. Vou fazer um teste. Belezinha. Joia, joia. Nossos inimigos não estão mais nascendo no verde, né? Pode acontecer deles nascer na pontinha ali no verde, porque não é exatamente o jeito correto de fazer isso. Ali que nem esse helicóptero. Ok? Mas dá para passar. Eu não quero que eles nasçam em cima da nossa ponte também, né? Da nossa base. Então eu vou colocar aqui. A base for maior ou igual a menos 370 ou menor que 50. Caso ela passou ali da tela, né? Mais a metade do seu corpo, ela vai ficar invisível. Vamos posicionar o nosso inimigo lá em cima, né? A metade do seu corpo. Belezinha. Agora a gente vai fazer o sisteminha de gasolina. Vou criar duas variáveis aqui. GasLev e o GasUnderlineLevel. Vai estar controlando o ponteirinho lá da gasolina. Começa em 166.
já tinha medido esse valor, vou colocar aqui para a gente poder estar reiniciando também ela. Tudo vai ter que estar reiniciando, né? Quando você apertar reset. GasNav igual a 166. Também, se ele morrer, se o aviãozinho morrer, a gente começa de novo o gás no máximo, né, na gasolina. Belezinha. Aqui nos inimigos a gente adiciona também. E aqui a gente vai estar controlando isso. Aqui no final. Retira gasolina. Se eu não tiver na introdução também e o mover for verdadeiro, eu vou estar adicionando um para o nosso gas level. Ele vai estar contando, vai contar até 100. Quando ele for maior que 100, ele volta a ser zero para contar de novo e vai retirar 5 da nossa gasolina, né? Do nosso gas level. Então ele vai ficar pulando de 5 em 5, igual ao jogo mesmo. Se ele for menor que zero, ele vai ser igual a zero. Eu não quero que gere números negativos, senão o ponteirinho vai ficar voltando para trás, né? Vamos chamar uma função aqui de texto para exibir os textos. Vou criar ela aqui em cima do control. E de cara a gente vai fazer o nosso medidor de gasolina ali. Vou criar uma fonte para isso. Vai ser a combinação de uns textos aqui, tipo Arial, tamanho 33. Embaixo eu vou criar uma variável para poder estar exibindo. Font.render. Vamos colocar aqui o texto, vai ser o E. O porcento ali eu tenho que colocar um código, né? 189 em char. E lá na frente eu coloco o F, tudo na cor preta. Embaixo eu vou exibir com win.bleach. A gente coloca a nossa variável, txt, posição x, posição y. A gente vai, vamos chamar o pygame.ground.rect, para fazer um retângulo. Vai ser o nosso ponteiro, né? Na cor 1 ali, a cor branca, acho que é branca. Ela vai estar recebendo a posição do gas level. E é isso aí. Vamos fazer um teste. Está aqui o nosso ponteiro. Está no máximo 166. Conforme ele vai andando, ele vai voltando para trás. Vai ficar perdendo. E a posição X vai estar diminuindo, puxando o ponteiro para trás, né? Está ali o nosso meio, que é a string que a gente colocou. Agora vamos colocar as vidas. Se eu tiver vidas, eu vou exibir o que está aqui. Vou mudar a fonte, Cooper Black. O pessoal escolhe em casa. Testar aí. Está aí as vidas, 3 vidas. Belezinha, vamos colocar aqui também os pontos. Se eu tiver pontos, eu vou exibir também. No comecinho não vai aparecer nada, que eu não tenho pontos ainda, né? Então já vou colar logo. Vou colocar também um texto aqui, de tipo Arial, chamado Python, só para exibir. Testar outra vez. Belezinha, ó. Tá ficando mais bonitinho aí o nosso jogo. Bom, aqui esse buraco aqui não pode ter, no original não tem. Então a gente vai criar uma meia terra aí para poder colocar ali, né? Só um fragmento. Então vou chamar ela de terra intro, porque ela só vai aparecer na hora da introdução, depois ela some. Os parâmetros aí, win, comprimento da janela, 00, ok. Aqui no reset, terra.intro igual a 100. Ela vai sempre iniciar ali. Aqui no layer pause também, porque toda vez que a gente morrer vai chamar o layer pause. Então coloca lá em 100 outra vez. Deixa eu arrumar aqui. Vou colocar aqui a terra intro.y. Ela vai estar acompanhando a nossa base, mais 210, né? Só a posição dela lá. Se o intro for verdadeiro, a gente exibe ela, né? Terra intro.show. Quando não tiver na introdução, ela some. Belezinha? Bem mais parecido, né? Joia, joia. Agora a gente vai fazer as casinhas. São 3 casinhas.
por tela, né? Criar a data para elas. No começo da tela a gente tem que repor elas de novo, né? Na mesma posição que estavam. Então a gente vai utilizar o data também para isso. Data casa. Vamos criar aqui a nossa nosso array. Criar nosso objeto casa. Começar ali escondido em -100. Vamos passar aqui para o restart também. Toda vez que reiniciar, a gente coloca a casinha na posição original dela. Que vai ser 80 o x. E a mesma coisa para data, né? Nós vamos guardar aqui a posição x e se ela é visível ou não. Inicialmente ali com false. Menos essa primeira aqui. Ela vai estar como true, vai estar sendo exibida. Ok? Aqui a gente vai estar passando as datas para a posição x e para o casa.out. Outra vez que eu fazer a leitura. Vamos estar jogando as demais casas para cima, né? Elas vão ficar descendo, então tem que jogá-las para cima inicialmente. Ela também vai estar acompanhando aqui no opened. Na introdução, a casinha tem que descer junto com a introdução, ok? Tanto, também quando eu apertar F2. E agora na land, a gente vai estar exibindo elas. Aqui dentro do last for, né? Três, são três casinhas. A gente vai colocar o movimento da casa e base Y. A casinha vai estar ganhando o mover vezes a velocidade Y. Embaixo eu vou gerar posições aleatórias para elas. Então aqui vai ser um pouco diferente. Se caso a casinha passou lá para baixo, ela já desceu, a gente vai jogar ela lá para cima de novo, né? Posição Y igual a zero. Vamos gerar um número aleatório aqui, né? Chamar de rand casa. Vão ser de 0 até 8. São 9 posições possíveis aí, porque ela é um pouquinho menor. Vamos utilizar a função secmix que a gente aprendeu no tutorialzinho do processing. Eu vou deixar o link aqui para o pessoal estar vendo, para a gente ganhar tempo, né? Vou colocar aqui. A função já está pronta. Ela vai gerar uma sequência aleatória para o nosso vetor. Recebe o vetor, o mínimo e o máximo, ok? Igual no tutorialzinho, ela só vai embaralhar ali o nosso vetor. Colocar o 1 na frente, o 0 no meio, etc. Beleza, agora a gente vai criar um laço for. E ele vai tentar as 8 possibilidades ali. Ok? Tem que ser J porque lá em cima já tem o I. Nós vamos fazer um sorteio. E vamos tentar colocar a casinha ali depois do 25. Com o seu comprimento, né? Depois que ele colocar a casinha, ele vai verificar se ela não está colidindo com a cor do mar, né? Ela não pode nascer a casinha no mar. Então eu vou utilizar o hit test cor com a cor 3. A cor do mar. Vou verificar se ela não vai nascer em cima da ponte também, a ponte 1, a 0 e a 2. Se caso isso acontecer, a casinha vai estar oculta. O OUT dela vai ser true. Caso não, vai ser false e a gente finaliza aqui o last for. Ele só vai tentar 8 vezes, ok? Bom, aqui embaixo vai ser o seguinte: se caso a nossa casinha estiver na tela, ela vai ser exibida. Caso não, ela vai ficar escondida. Vou colocar aqui a função das colisões. Deixa eu arrumar aqui. E vamos fazer um teste aí. Belezinha, está nascendo a nossa casinha. Ela está vindo junto com a introdução. Está descendo junto com o cenário. Está sendo gerada aleatoriamente só nos lugares onde tem verde, onde tem terra, né? As ilhas também. É isso aí. Tá ficando legal o nosso joguinho aí. A gente vai continuar no próximo tutorial. Ainda tem muita coisa. Eu pensei que esse jogo ia ser bem mais fácil, mas não tá não. Até a próxima aí, galera. Quem gostou, dá um like. Valeu!